Cadê? Pode virar aí. Pode virar? Beleza. Ted Bear. Meu nome é Ted Bear. Preciso de... Double tap? Aqui, nada, né? Mesmo, né? Nada. Não sei se eu já acostumei, Hayashi, mas eu não tenho ouvido bugar, não. Ah, pode crer. Será que não é quando eu grito, tipo assim? É, assim dá uma merda. É porque ele deve ter dado uma bugadinha, porque esse jogo estoura o mic, né? Ah, é verdade, tem isso também. Se bem que o meu não tá, tá configurado pra não estourar, né? Eu lembro que a gente botou lá o 80. É, mas ainda assim, ele estoura e depois volta. É, então é no primeiro... quando você abre o jogo. Ui! Ah, eu precisava mesmo, então foda-se. Tô quase que eu fiquei preso no poste, velho. Ah, lá, o drop lá, Dropou, tá comigo aqui. Vou pega pegar. Pega aí, tenta ver as paradas, eu acumulo zumbi aqui. Puta, a abóbora aqui acabou de soltar. Tá, não consegui fazer nada nela. No espelho também não fiz nada. Eita! Fez! Você teleportou? Nossa, é isso! Eu teleportei, eu tô dentro do Pega Punch. Tem que pular. Vê se abre a porta por baixo, por dentro ali. Ai, voltei! Meu Deus. Voltou. Voltei, deixa eu voltar pra lá de novo. Ah, não consigo mais. Tem que estar com drop, né? É. Então pra ir no Pack-a-Punch então, é isso? Que não tinha. Você pega acabado. O drop, pula e vai lá. Caralho, hein? É, tem que pular, não é? Eu fiquei apertando F, atirando. É, caralho, eu mas você já tentou pular sem a cabeça de abóbora? Sempre. Tentou. Então, sem a cabeça eu tentei agora, não foi. Uhum. Mas tipo assim, eu só voltei porque eu pulei de volta. Então, tipo, talvez se eu acabasse e ficasse lá, entendi. Eu ia conseguir abrir o portão, entendi. De repente, tá ligado? Uhum. Entendi. É, bom, vamos tentar de novo, a gente já sabe que tem que pular, né? Eu não sei nem se eu pulei quando eu tava lá. Eu não sei nem se eu pulei pro lado do portão ou se foi pra trás do Pegapunch. Tipo, acho que era foi atrás. Porque tava tudo meio estranho, cheio de ondas e... O foda é se não abrir, entendeu? Toda vez que você precisar ir ao Pack-a-Punch, tem que pegar essa porra. É. Ou então pode ser que o cara fique preso lá, troll. Tipo. Não, pode ser que você tenha pego... seja tempo limitado, não tenha nada a ver com você pular pra voltar. Sim, sim, também. Não, mas tempo limitado não era nem fuder. Eu não voltei por ser tempo limitado porque não daria nem tempo de fazer foi o Pack-a-Punch. Foi muito pouco tempo, é. É, foi por eu ter pulado, com certeza. Mas pode ser que volte com o tempo também. Será que... Bom, então, não sei, será que é só pular com o drop ou tem que estar em frente ao espelho mesmo? Não, acho que tem que estar na frente do espelho. Mas... vai dar até pra gente pegar os 50 mil, mano. Ó, o pirata tá com 34 já. É verdade. Tá fazendo ponto bem rápido. Tá fazendo ponto pra caralho. Eu nem pensei nisso, eu tava matando também. De Reigan, velho. Eu tava nem me ligando em fazer ponto. Bom, pode virar o round então? Vira. Ele é bom outro Maczemo, isso sim. Vou ficar aqui em frente com o Quick Revive, que eu vou ver se eu roubo uns kills do pirata. Sacanagem. Bom, é pra acumular pra você é o espelho, pirata. Né? Se dropar o espelho, se dropar sim, pra vocês, sim, né? Sim, é aqui onde eu tô, você aqui tá, na frente do estaminão. Fica aí, que aí a gente anda até você, se for o caso. Aí não se perde. Pega o Maczemo dessa vez, hein? Morre rápido esse dog. Daqui pra aí, pirata. Beleza. Outro.
Ó. Ih, dropou a abóbora e o Max Demo aqui pra mim. Então já, já pega. Acho que esse round sempre dá abóbora, pode crer. Já pega e chega no espelho pulando. É, é isso mesmo. Entrei. Tenta abrir, sem pular, roubado. Vou tentar, calma. Cadê você? Aqui você. Oi, tudo bem, Rash? Tá, aqui ó, zero aí, reais. Aí, abriu, abriu, é isso então. Pô, maneiro isso de teleportar, hein? Da hora, maneiro é. Mesmo. Nossa, olha aqui um cara pendurado. É, porque eu tenho outro espelho aqui no fundo, agora que eu vi. Eu não tinha visto, olha. Um corpo ali, mané. Bom, então vamos fazer o dinheiro, né? Custa nada. É, agora falta bem pouco. Realmente o mapa é bem simples, mas é um mapinha bem construído, cara. É bem bonito, é. Vou hatear não, hein, Iago. O Jeff estaria hateando, mas eu não vou não. O cara que fez ele é bem promissor pra fazer outros bem mais, complexos, tá ligado? Tem que colocar um pouquinho de esforço no trabalho. Você é abóbora? Bacana. É, no. Acabou. É um mapa bem... bem construído com pouca coisa, né? Pouco conteúdo, é, mas... mas com potencial, né? Vamos ver, eu vou ver os o criador dele se fez algum novo depois. Não devia ter pegado esse cabum. É, não vai fazer tanta diferença, não. Pelo menos não tem double tap, né? No fim você vai pontuar melhor. Você tá com arma bosta aí ou tá com arma forte? Não, tô com a PPSH e a HG40, que é de 40. Bota fé. Vem de boa de pontar. Você tá com o Mule Kick? Aham. Onde tu achou o Mule Kick? Eu ganhei ele no pack esse. Ah, é? Porra, fiquei com ele. Ganhei Electric Cherry e Widow's Wine, mano. Então, de repente, o Double Tap tem que dar sorte de pegar, né? Uhum. É. Lá dentro do Pack-a-Punch não tem perk? Você olhou direito lá? Não tem, não tem nada lá. Tem um altar aqui atrás. Ah, é um espelho. E a gente tem que jogar, o Society, o mapa do CZ do DPP, velho. Mano, mas você já viu como é que corrige aquele problema? A gente já tentou jogar. Não, mas você não lembra que o moleque falou que fez uma atualização pra gente tentar de novo? Não lembro, falou? Não lembra, né? Putz, não lembro, você na minha cabeça... Você que avisou ainda. Ah, é? Ai. Na minha... Na minha cabeça tava bugado e a gente não ia conseguir jogar, viado. Não, então, é, ele falou que fez uma atualização lá pra gente tentar de novo. Mas... ah, nice. Vamos fazer, vamos fazer. É, tem que tentar. Pô, fiquei bem frustrado aquele dia, cara. Instalamos o mapa, vamos jogar e tu não vai. Pois é. A lua se moveu ou é impressão minha? Tinha impressão que ela tava mais alta. Eu nem tinha visto a lua também. Caralho, gente. A lua enorme. Eu tinha a impressão de que ela tava mais alta, mano. O céu é muito bonito. E a gente tem que fazer. A gente tem que fazer o easter egg da Revelations também, que é o mapa que ficou faltando do BO3. Quando a gente tava fazendo lá, refazendo todos. Ficou faltando da Revelations. Eu fiz um só, você chegou a fazer alguns sem mim, então. Ah, é verdade, você não fez todos. Eu não fiz nem o Shadows of Evil, eu fiz só o The Azerbaijan só. Ah, foi o The Isaac, não, você fez? É, eu fiz os dois então. Ou eu não. Ah, ou a gente não terminou quando eu tentei o da Gorod lá. Eu não lembro se a gente completou o da Gorod, mas acho que sim. O da Gorod completou, eu tava. Completou, né? Ah, então tá. Então acho que você só não fez. É, você não fez o da Zetsubo, que é a das plantas. Nem lá. Quero. Nem... ih, e tá ótimo. Shadows. Assim. Ô louco, melhor mapa, Zé. Tomando plantação. Mapa horrível, velho. Ô louco. Tá que pariu. Fala pra ele, pirata, que é o melhor mapa do BO3. Me perguntaram o que que eu achei dos homens de BO4. Zetsu que... Bogoshima. Não, mapa horrível. Aí, olha aí, tá vendo? Pior mapa de todos. Se bem que o pirata é suspeito, o pirata gosta de Origins, vai te catar. Ah, Origins é bom, eu aprendi a gostar de Origins. Ele gosta, qual o outro que ele gosta, que a gente acha uma merda? Não sei. Um dos meus preferidos é Moon, Origins e Revelations. É, Revelations eu acho mais ou menos, tipo. Me perguntaram o que que eu achei dos homens de BO4. Falei que tem que esperar com muita calma, sair gameplay, só trailer não dá pra julgar.
que jogar, porque eles me decepcionaram muito no BO3, então... A decepção começou no BO2, né? Até o Die Rise eu tava curtindo bastante. Aí eles vão lá e refazem o Mob of the Dead, que é um mapinha que meh. É legal, mas bem meh, entendeu? Nossa, dois Max Demo. Eu não sei porque que eles porque foi muito, muito pedido, eu acho. Eles vão relançar mapas do Hayashi, ou só vai mob, ser o Mob? A Mob vai não, ser... Não, mas vai ser só o Mob mesmo, eles falaram lá, se vão. No lançamento é só o Mob, mas eles tinham que fazer o Die Rise, velho. O Die Rise que foi um mapa bom pra caralho. O rumor que tá rolando é o seguinte, né? Que a gente vai passar a ter... DLC paga só dos zombies, né? O multiplayer vai ser gratuito só. E aí, pra compensar até, pra valorizar o preço, eles vão lançar dois mapas, né? Um da storyline antiga. E aí devem ser sempre remasters, eu acho. Ou não, não sei, né? E outro da storyline nova, né? Mas isso é rumor legal ou é só aquele papo de... Não, isso é só suposição mesmo. Tipo, não é nem rumor baseado em fato, né? Tipo, o pessoal acha que é a decisão que eles vão tomar. Mas se fosse de um mapa remaster e um mapa novo, seria bem interessante. É, mas não pode ser 15 doletas por dois mapas, pelo amor de Deus, né? É, eu também acho que, cara, 10 dólares já tá bom demais, já. É, eles estão vendendo os mapas de BO3 separado dos de multiplayer por R$7,99, se eu não me engano, tá ligado? Se eles mantiverem esse preço e trouxerem dois mapas, ia ser foda. Mas acho que eles vão botar 10 dólares. Na verdade, acho que eles vão manter 15, pra ser bem sincero. Vai manter 15, vai manter 15. Você que é triste. É a vida. Olha eu tentando trocar de arma no botão aqui. Tô muito Fortnite Zero. Nossa, aqui tem muito mais respawn, velho. Tô quase alcançando o pirata em ponto. Nossa, tô louco, é verdade, também. Bem que... Tô aqui pensando, o Cloud tá pra terminar há muito tempo, tá vindo pouco zumbi. Pra mim, tô pontuando nada, tô matando de Raygun aí, só roubo os pontos do Hayashi de vez em quando, assim, ó. Acabou minha munição. Aí, passou. Agora volta pra onde você tava, que eu vou pontuar de novo. É, não, olha isso, já vou chegar nos 50 mil antes se bobear. Cadê a caixa? Eu preciso de uma arma que faz ponto pra acabar logo. Serve aquela luz enormemente brilhante lá. Ah, tá aqui do meu lado. Bootlegger, essa arma me perseguiu esse mapa aqui. Tudo bem, vai. O céu é só um JPG que eles colocam de fundo, mas não custa nada todo mundo fazer uma parada bonita dessa, né? É, ficou bonitão mesmo. Ai, meu Deus. Nathan de Boés tá jogando PlayerUnknown. Que caralho, vou dar uns porros no Nathan, velho. Que tem nego jogando PlayerUnknown ainda, velho? Ó, peguei o 50k. Bom, fecha esse round só pra... Salva umzinho, só pra gente... Se pá, vou até salvar aqui agora. Uhum. Ah, deve ter bem zumbi ainda. É, tá bem no início ainda. Essa porra não faz crawler mais, mano. É, nossa, aqui tem bem mais spawn do que onde eu tava. Não, é, aí na frente é o point do spawn, mano. Ah, abóbora aqui. É só isso mesmo, Iago? Descobrimos tudo do mapa? Eu vou ficar bem frustrado de terminar, pegar os 50 mil, comprar e falar, ih, não fizeram isso, nem aquilo outro. Ah, provavelmente é, senão já tinham te avisado aí. Salva um... Bom, vou salvar um aqui, na real. Eu dei uma andada ali no... Uma com abóbora, nada. Ah,
Ah, esse mapa é do criador do Evil Christmas. Olha aí, agora eu entendi o potencial do cara. Ah, olha aí. É, às vezes ele só quis fazer um mapinha mais de boa, tá ligado? Ou esse... Eu não sei se ele fez esse talvez antes ele tenha ou depois. Feito esse... É, Christmas, esse é Halloween e o outro é Natal, né? É. A dica tá aí, né? Mas é que também depende, né? De quando foi feito, qual ano. Não, o do Natal ele fez pro desafio do último Natal aí, do... Do, ele fez do desafio lá do Guns for Hire lá. Pode então crer. Ele foi até um mapa que ele fez rápido. Se ele fez aquele rápido e bem daquele jeito, é porque ele já tava treinandinho antes. Aham. Eu ainda quero jogar aquele mapa de novo só pra comprar aqui o Bible Ending antes de lutar com o boss pra ver o que que acontece. Aquele mapa é tão cheio de frescuritos, né, que de repente tem alguma animação, alguma coisa. Vem aqui logo. Eu também não duvido que não tenha uma animação. Vou comprar. Vai. Escape this hell. Ah, tá, achei que a gente ia entrar no carro e daquele outro ele botou a gente pra subir no trenó, tá ligado? É. Eu achei que a gente ia entrar no carro, mano. Cara, pirata, como é que você pontuou tanto matando 100 a menos que eu? Caralho! É que você matou o mundo na Regan. Eu só matei na Regan, né, cuzão? Porra! É. É, o mapinha é legal, é bem simplesão. Ainda achei que ia ter mais coisa, mas é bem legal. Você não botou no título que é o melhor mapa de CZ. Dessa vez eu não botei, não é? É verdade. É porque eu não tava mas tão confiante. Eu também assim. Só coloco quando eu sei que é muito foda. Exatamente. E ainda bem que o Jefferson não tava jogando com a gente, senão a gente ia estar de saco cheio de ouvir ele reclamar. Ah, ninguém quer jogar com o Jefferson.